uma das pessoas mais velhas da cidade e ainda mostra vigor pertinho dos 100 anos. A casa é pequena para acomodar tanta gente, mas é aqui que vive um dos filhos mais famosos de São Pedro do Piauí. São 16 filhos, 51 netos, 72 bisnetos e 12 tataranetos. O filho mais novo dele tem apenas 10 anos. Meu avô é uma pessoa alegre, né? Mas ele acordava 5 horas da manhã, eu ia fazer o café e ele ficava contando as histórias. Aí ele dizia assim, menina, tu pensa o quê? Que eu ainda vou casar. Seu Epifânio, o senhor hoje teria coragem de subir no cavalo novamente, andar em cima do cavalo? Ando no cavalo. Não ando em moto, mas no cavalo eu ando. Mas o senhor tem uma moto também, né? Tem. Tem a moto. Tá. Já andou nela? Eu? Sim. De garupa. Só de garupa? É, só de garupa. Só de ré. Agora eu vou fazer um desafio ao senhor. Bora. Vamos subir no cavalo. Vamos. E vamos dar uma passeada por aí. Vamos. Com habilidade, ele vestiu o gibão. Eu também tive que vestir o meu. E para subir no cavalo, precisei de uma ajuda. E lá fomos nós. Seu Epifânio, tem quanto tempo que o senhor andou de cavalo? Eu ando todo dia. Todo dia? Todo dia. É o maior prazer que o senhor tem? E a alegria e a boa satisfação que eu tenho no meu coração. E quando eu labuto com gado, acaba toda a paixão, não. É. O homem para ser vaqueiro precisa encorajar, porque eu nasci no Ceará. Eu aprendi com meu avô a andar com chapéu de couro, como da hoje uso, e vendo ele tocar gado. Eu sou apaixonado é por bicho gado. É bicho de valor, serve para todo mundo. Para todo mundo, quando mata boi dá para todo mundo. E só sou vaqueiro porque é de coragem.